Rapaziada, começando aí mais um videozinho com vocês. E aí, terminei de processar ali com o cara, hein? O cara processou o dinheiro ali pra nós. Agora a gente tá com 19 mil na mão, mano. A gente vai ter que ir lá guardar o dinheiro pra tá podendo comprar o carro, mano. É. A gente tem que comprar o carro, né, tio? Então, bora lá. Deixa eu marcar o local. Eu sempre guardo dinheiro aqui nesse banco, ó. Bora lá então. É bem ali na frente, minha frente. Agora a gente vai comprar nosso carrinho. Esse carrinho eu já vou revelar qual carrinho que é. Eu não sei se eu revelo esse carro. Eu deixo na hora. Ah, eu tenho uma coisa pra falar com vocês. Não tem como você ver o carro aqui dentro do servidor, tá ligado? Aqui dentro do servidor ele só te mostra o nome do carro. Se você quiser ver o carro como é que ele é, vai ter que entrar no Discord deles e ir lá na sala carros, que lá você vai conseguir ver todos os carros, tá ligado? Que tem no servidor. E por que isso? Porque aquela parada de você ver o carro, que ele deixa o servidor pesado, mano. Que eu tô deixando o servidor muito pesado, então eles optaram por deixar desse jeito. Então você vai lá no Discord deles, tá ligado? Calma aí, depositar 17 mil. Você vai lá no Discord deles e ver o carro antes, tá ligado? Aí você vê o carro que você quer e depois você pega. E lá tem todas as informações, quanto custa, quanto do inventário ele tem, tá ligado? Então você dá uma olhada no Discord deles e pega. Deixa eu ver uma coisa aqui. O veículo. Vou mostrar pra vocês o porta-mala. Pegar. Porta-mala desse aqui é 35, mano. O meu porta-mala com esse aqui dá 70. E só o do carro é 70. Então vocês estão vendo como é bem melhor você ter um carrinho, né? Eu vou vir aqui, mano, nesse local aqui, porque lá tem um banco já do lado pra gente poder pegar o dinheiro. Eu vou, como esse carro aqui vai ficar só pra gente colocar dinheiro sujo, né? Por enquanto, eu vou estar mexendo mais no outro carro que eu vou estar pegando, mano. Que ele a gente vai usar bastante, tá ligado? Ele é legalzinho, cara. Deixar ele rebaixado com a pintura top. Vocês vão ver que ele é top mesmo pra gente poder tá pegando os extras aí, mano. Deixa eu tá guardando aqui esse carro. Guardar. E vou mostrar pra vocês o carro que eu vou pegar, mano. Deixa eu vir aqui. Comprar. Aqui tá a lista de carro, ó. Tem Celta, tem carro 22 e tal. Como eu falei pra vocês, se você quiser ver a aparência dele, quanto que cabe no inventário, você vai ter que ir lá no Discord dos caras pra dar uma olhada. Já me informaram que o carro que eu vou pegar agora, que é o Saveiro Quadrado de 1955, ele cabe 70, cara. 70. Então, tipo, com uma, duas viagens a gente já paga o carro, mano. Então vale muito a pena pegar esse carro aqui. Eu creio que eu não vou conseguir agora, porque o dinheiro tem que estar na minha mão. Ele vale 48 mil. Então vamos ali dentro pegar o dinheiro. Pegar esses 48 mil. Que está bem aqui do lado. Tenho medo de alguém vir me assaltar, mano. Meu Deus do céu. Pode acontecer isso não, mano. Esse aqui não tem nenhum negócio de gangue aqui perto. Pelo menos está bom. Carteira, 48 mil. Pronto, saquei 48 mil. Agora a gente tá com 7.400 ali no banco. Bora. Eu vou tá pegando os dinheiro sujo, tá ligado? E guardando. Porque o pessoal vai comprar, como eu falei pra vocês, vão comprar lá, né? Ainda. Porque ali, nossa, demora pra caralho, velho. Fiquei quase meia hora ali esperando o cara processar o dinheiro, velho. Demora demais, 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 velho. Lá não, lá vai ser na hora instantânea. Então a gente vai fazendo as paradas e vai guardando, mano. Depois a gente só lava. Depois a gente deixa nos comentários o que a gente pode fazer com o dinheiro. Tem que comprar casa, tem que comprar outro carro também, moto, tá ligado? Vamos aqui comprar Saveiro Quadrado. Pronto, comprei a Saveiro Quadrado. Vamos ver como é que ela é. Possuídos Saveiro Quadrado. Lógico que ela vai vir simples, mas a gente vai dar uma tunada. Vamos ver aqui, pá. Tá aí a Saveirinho, mano. Se liga, tiozão. Olha essa Saveiro, velho. Deixa eu abrir o porta-mala dela, deixa eu ver como é que ela faz.
Veículo porta-mala. Nossa, olha lá, velho. Que é isso, hein, tio? Vai falar que a bichinha é bonita, velho. Agora a gente vai dar um trato nela. A gente vai pegar aqui 2.000. Pegar 3.000, mano. A gente vai gastar 3.000 nesse carro agora. Só pra gente não ficar sem dinheiro, a gente vai gastar 3.000 nesse carro. Então vambora lá. A gente vai poder pintar, poder fazer outras coisas com ele, beleza? Vou pegar aqui 3.000. Cadê carteira? 3.400. 3.480. A gente vai com 4.000. A gente vai com 4.000 ali no banco. E vamos injetar esses 3.800 na Saveiro, mano. Vamos ver o que a gente pode fazer com 3.800, hein? Vocês estão ligados que é caro pra caralho aqui as coisas, né? Nem mostrei por dentro como é que é a Saveiro, né? Ah, o servidor reiniciou, mano. Tá bom, pelo menos reiniciou ali perto da garagem. Então já volto aí com vocês aí. Bom, rapaziada, voltando aqui. Agora vamos lá, vamos lá dar aquela tunadinha na Saveiro. Vamos ver o que a gente pode estar fazendo com ela aqui, hein? Ainda não defini a cor. Eu vou botar uma cor aqui que eu acho legal. Se você quiser uma outra cor, você deixa nos comentários aí, beleza? Essa cor padrão dela aqui já é tipo clássica, né? Já tá tranquilo, mas eu quero deixar ela melhor, mano. Agora, nesse primeiro gasto que a gente vai ter aqui, eu vou gastar só 3.800. Ixi, tem um cara aqui, mano. 3.800. Vamos ver o que a gente vai conseguir fazer com 3.800 aqui, hein? O vidrinho, lógico que a gente vai deixar o vidro pretão, pretones. Já vou mexer, a primeira coisa vai ser o vidro. Ah, é aqui, né? Window. Pronto. Tem como deixar mais? Não, né? Deixa eu ver. Esse aqui é o máximo aí. Tranquilão, pá. Esse aqui todo mundo quer mesmo. Agora é o seguinte, agora é a cor, velho. A cor que vai pegar. Calma aí, deixa eu ver a suspensão dele se ele baixa muito. É, não baixa tanto não, mano. A traseira, deixa eu ver. É, baixa um tantinho em cima, né? Assim, né? Só que é 4 mil, cara. 4 mil só se a gente fizer uma viagem. Depois a gente vem aqui e bota uma suspensão nele. Tem o turbo, né? Que a gente tem que botar é 15 mil no turbo. Beleza. Então vamos aqui pintar esse carro. Cor primária clássico. Ó, já tá ficando daquele jeito, hein? E eu tava pensando no amarelo, rapaziada. Um amarelinho, velho. Deixa eu ver como é que fica um amarelo aqui nele. Olha esse rosa, hein? Rosinha com preto também é top, hein? Cê é louco, tia. Eu não ligo não, mano. Eu uso rosinha ali mesmo, velho. Olha esse amarelo, mano. Meu Deus, amarelo com preto, mano. Dá uma rebaixada a mais nesse carro aqui. Fica top demais, velho. Deixa eu ver o amarelo. Esse amarelo aqui que é tipo fosco, né? Vamos ver como é que fica o fosco. Olha aí, mano. Meu Deus, hein? Esse amarelinho fosco. Deixa eu ver o verde que passou. Não, passou verde ainda não. Calma aí, deixa eu ver. Esse aqui, ó. Esse verdinho também ficou massa, hein? Eu tô achando esses carros muito altos, velho. Eu tenho que rebaixar esse carro ainda. Tem esse verde e esse amarelo, mano. Porque eu não queria botar preto. Preto a gente já tem um carro, ó. Preto assim, né? Deixa nos comentários aí vocês, cara. Eu vou botar amarelo. É uma cor que eu gostei, o amarelinho, velho. Deixa nos comentários se você quer outro. Vou ver a cor secundária aqui. Tem um cara lá fora rodeando que eu tô ligado, hein? Fica esperto. Metálico. Isso aqui não. É, muda um pouco, ó. Dá tipo um clarão a mais ali em cima do capô. Vermelho, deixa eu ver um verde. Laranja, amarelo. Que é um verde. Não gostei muito disso aqui não. Também não. Isso aqui não muda em nada, mano. Vou mudar mais esse aqui. Cadê? Esse aqui que muda mais, ó. Acho que esse aqui ficou top, hein, ó. Deu uma claridade a mais no carro, ó. Amarelo corrida. Vou botar esse amarelo corrida. A gente tem 2.000, cara. 2.000 para estar gastando nesse carro aqui ainda. Deixa eu ver o que eu posso fazer, velho. Será que eu pego 2.000 lá no banco e já deixo ele mais rebaixado? Vamos dar uma olhada aqui. O que dá pra fazer aqui? Freio. Impossível gastar com freio agora. Esse aqui também não dá.
Buzina a gente nem usa. Suspensão, mano. A gente vai ter que pegar mais 2 mil pra gastar com a suspensão, que é o mais barato. Turbo tá caro. Esse aqui também tá caro ainda. É, rapaziada, é tudo caro aqui, velho. E as rodas? Essas rodas. Não, isso aqui não é roda. 4 PM em patrulha, mano. Tem que ter cuidado com isso aí, tio. Esses carros aqui. As calotinhas, velho. Vocês têm que me falar também que tipo de calota que eu coloco, mano. Isso aqui é tipo a original dele, tá ligado? Então eu não vou mexer. Eu vou lá no banco pegar o. Mais 2 mil pra deixar ele rebaixado, velho. O que que você manda aí? Valeu, mano. Não quer falar nada, tio. Deixa eu ir lá pegar e deixar esse carro rebaixado, velho. Bicho, parece que já tá na traseira ali, né, mano? Já falei, fala que o carro não tá top, mano. Esse preto, esse amarelinho com preto, velho. Eu queria um amarelaço mesmo, né? Esse aqui tá mais quase laranja já. Deixar o carro aqui. Não posso quebrar não, senão vou ter que pagar 20, 250 conto pra consertar lá no mecânico. Deixa eu vir aqui. Aí, tiozão, me dá aqui mais 2 mil. Depois a gente consegue pegar mais dinheiro. Calma, rapaz, tá assustado, velho. What's going on? Vou deixar esse carro bem rebaixadinho. Aí depois a gente vai fazer um teste, hein? Deixa eu ver aqui o inventário dele, só pra confirmar, né? Se é 70 mesmo, pegar 70 lá, 70 aqui, ó. A gente vai lá. Ah, primeiro eu vou ter que ir lá na academia, mano. Eu vou lá na academia dar uma malhada, que a gente já enche o inventário, já enche tudo, velho. A gente já vê quanto que a gente vai ganhar o total. Deixa eu ver aqui. Rebaixar a criança, suspensão. 4 mil, moleque. Gastei 4 milão, velho. Agora o bichinho tá nos trinques, hein? Ó. Ah, e a carteira, rapaziada. A carteira, como eu falei, é só chegar no local comprar. Eu não sei se eu tô com carteira. Pra mim não tá falando que eu tô sem carteira, tá ligado? E eu não lembro de ter comprado depois que os caras deram o wipe no servidor, velho. Eu não lembro, mas não tá mostrando pra mim que eu tô sem carteira, então eu vou continuar, tá ligado? Olha esse carro, velho. Moleque. Bichinho. Se tivesse como mudar a frente dele ali, né, velho? Depois a gente tinha que dar uma olhada a mais, velho. Tinha que mudar essas paradinhas. Ficaria mais top ainda, velho. Deixar o carro mais rebaixado na frente. Mas já tá tranquilo. Já dá de boa. Vamos lá na academia. Onde que tá a academia? Aqui, ó. Não tem nada errado mesmo. Vamos lá na academia, só dar uma malhadinha de leve. É, a gente já tem que botar um turbo nesse carro aqui, né, velho? Deixa eu ver como é que é por dentro. É por dentro o bichinho é do boa também, velho. Não é ruim não. Não é ruim não. Gostei demais desse carro, hein? Gostei demais. Mas deixa nos comentários aí, velho. O que vocês querem que eu dê uma mexida a mais nesse carro? Ele eu vou mexer mais, velho. Porque, sei lá, tipo, esse carro aqui vai ser usado só pra te transportar, tá ligado? Eu não sei se eu vou gastar muito, muito, muito dinheiro nele. Talvez eu tenha que guardar um dinheirinho pra comprar uma moto melhor, né? Posso gastar muito dinheiro, já gastei tipo 48 mais 4, 6 mais 6 mil, sei lá, foi 54 mil investindo nesse carro? 53, não sei. Então um dinheirinho já alto nesse carro aqui, velho. Mas isso a gente vai tirar a dúvida quando a gente fizer uma entrega com esse carro aqui, mano. Meu inventário no máximo. Tá ligado? Deixa eu ver, tem gente aí? Tem ninguém não. Vamos fechar nosso carro aqui, trancar ele e vou aqui na academia dar uma malhada, mano. Então vou dar uma malhadinha aqui. Deixa eu deixar malhando aqui. Deixa eu pegar esse peso aqui, mano. Aí, ó. Pronto. Peguei aquela barrinha. Eu vou ficar malhando aqui, rapaziada. Então eu já volto aí com vocês. Demorou até eu pegar o máximo aqui. Opa, tudo bom? Tudo bom, senhor? O senhor pode estar retirando o carro dali, senhor, porque tem um baita de estacionamento ali na esquina. Tudo bem, Aí senhor? é Só um da hora. segundo. Puta que pariu, cara. Vai atrapalhar minha musculação. Só um segundo, vou lá tirar ela.
cara tem que vir pra mim, né, mano? Meu Deus do Ô, céu. senhor. Eu? O senhor não tem nada de legal junto do senhor do seu carro, não, né? Tem não, senhor. Se eu quiser dar uma verificada aí. É, eu posso dar uma verificada então? Sim, pode ficar tranquilo aí. Senhor, Tomando encosta ali aqui. na parede pra facilitar. Aqui? Puta que pariu, hein? É, Só você é o queria dar. senhor aqui? Tranquilo, senhor. Só queria fazer uma malhação. O cara já tá me entrosando aqui, tio. Não tem nada de errado mesmo. O veículo é seu? O veículo é meu, senhor. Passa o teu RG, tô conferindo. Tranquilo. O cara tá entrando no meu carro, velho. O senhor pode estar abrindo o porta-mala aqui pra mim, senhor? Sim, senhor. Tudo ok. Só no teu carro ali no estacionamento, ok? Pra te Tranquilo. passar o teu RG. Tenha um bom dia. Bom dia pro senhor também. Que tem que deixar meu carrinho aqui, mano. Que é isso? Eu sei que tem uma garagem aqui, mas fica um pouco longe, né, velho? Toma aquela abordagem à toa. Pronto. Veículo trancado. De bueno, de bueno. Eles mesmos passaram com o carro aqui e pediram pra tirar o meu. Vai nessa. Vocês entendem essa? Tá de brincadeira comigo, hein? Bom, rapaziada, eu já volto aí com vocês aí. Bom, rapaziada, terminei aqui de fazer aquela malhação, né? Caralho, demorou um tempo pra porra, já tá até de noite, velho. Bom, consegui aí, ó. Tô com 56 quilos. Esse aqui é o máximo na mochilinha, mano. É o máximo. Mano, eu tô pensando em colocar uma mochila, hein, cara. Será que eu boto a mochilinha, mano? Acho que eu vou botar a mochilinha, hein? Acho que no próximo vídeo eu vou botar a mochilinha. Aí a gente vai testar, velho. É, eu vou botar a mochilinha. Vou ver se eu consigo colocar a mochila lá na loja, beleza? Então eu vou botar a mochilinha ali e também vou testar, mano. Eu vou testar o inventário lotado e o carro lotado pra ver quanto que a gente vai ganhar de dinheiro sujo, beleza? O videozinho tá quase 20 minutos, então aquela nossa média lá de vídeo. Então eu espero que você tenha gostado. Deixa aquele like. Valeu, falou e fui.